Senhoras e senhores, agora, meu amigo Thales está ali, ó. Cadê você aqui? Vem pra cá. Muito bem, eu peço a todos que façam bastante barulho, façam bastante barulho, porque nós vamos agora para o show da noite, para a disputa do cinturão do peso pena, Albert Van Sette, representando a cidade de Montes Claros, Minas Gerais, equipe TFT, Nathan Leite. E senhores, representando a cidade do Rio de Janeiro, equipe Nova União, Alexander Querubim. A partir de agora, vocês vão poder curtir o que há de melhor no MMA. Atletas de renome nacional do Albert Van Sette. No corner vermelho.
25 anos de idade, 1,76 de altura, 66 quilos, 4 vitórias, 4 derrotas, equipe TFT, representando a cidade de Montes Claros, Minas Gerais. Façam barulho e recebam Nathan Leite, o seu adversário no corner azul, 31 anos de idade, 1,75 de altura, 66 quilos, 5 vitórias, 3 derrotas, equipe Nova União, representando a cidade do Rio de Janeiro. Façam barulho e recebam Alexander. Mestre Marcos David. Você já conhece as regras? Eu vou deixar explicar as bolas. Faça uma bola. E senhores, vamos agora ao resultado oficial da última luta da noite e a entrega do cinturão aos 3 minutos e 3 segundos por finalização. Alexander Querubim, equipe Nova União. Recebendo o cinturão do Alexandre Amaral e o troféu de vencedor das Rimiguelas, Bia Lima e Paloma Oliveira. Fala, Alexandre. Alexandre, parabéns pelo cinturão. Esperava por finalização mesmo. Esse é o seu jogo. Fala pra gente aí. É o seguinte, primeiramente eu quero agradecer a Deus, Jesus Cristo, por essa vitória.
Eu já estudei ele, tá? É um aniversário duro. Nunca te respeitei no aniversário. Hoje eu até orei e pedi a Deus que você me abençoe de eu ganhar essa luta. Que fortalece ele, Natan, né? Que ele então é um garoto novo, tem um futuro grande pela frente. E é isso. A cidade de mim pode até esperar, mas não pela finalização, sim pelo nocaute, devido a estar mudando meu jogo. Mas o que Deus manda fazer está feito, graças a Deus não machuquei ele, nada sério. E muito obrigado a todos vocês. Parabéns mais uma vez aí pela luta. E assim, finalizamos o nosso evento da noite. A Perfect 7.